Olá, amigos astrônomicos! Hoje vamos falar de novo sobre o Sagitários A, que teve sua sonificação divulgada. Bom, o processo da foto divulgado pela EHT ontem, dia 12 de maio, feita com 8 radiotelescópios ao redor da Terra, teve sua sonificação divulgada. Bom, a sonificação, como vocês vão ver, é baseada na intensidade das ondas de raio-x do disco de acreção do Sagitários A. Então, fiquem com o vídeo.